Bem-vindos a mais um Chapéu do Press. No programa de hoje vou falar sobre Dente de Leite, do Patrick Martins e do Igor Frederico, dois autores formados em filosofia, que tem, né, são brasileiros, é uma obra do Pipoca e Nanquim, trazendo um material inédito nacional. E esses dois autores já vêm trabalhando faz tempo com várias narrativas curtas, historinhas curtas, e aqui é a primeira obra de mais peso, com um pouco mais de 150 páginas, o quadrinho mesmo, o volume tem quase 200, mas por causa do material extra. Bem, aqui a gente vai ter uma história bastante angustiante, porque eles vão pegar uma personagem que é uma mulher, ela tem o seu dia a dia bastante monótono, né? Sempre fazendo a mesma coisa, sempre fazendo esse cotidiano, mas é uma narrativa angustiante de uma mulher perdida nessa tediosa repetição que desumaniza. A gente tem uma desumanização da personagem pelo cotidiano que é esperado dela. Bem, ao longo de 9 capítulos que vão alternar entre capítulos em preto e branco e entre capítulos coloridos, ou pelo menos com um colorido monocromático, a gente vai ver o passado da Neiva. Essa Neiva, a protagonista, é uma mulher sempre apagada pela violência que é imposta para as mulheres, né? A nossa sociedade impõe esse papel social que vai sempre apagar, que sempre vai colocar ela em segundo plano, que sempre vai identificar a mulher como um objeto, que é obrigado a fazer certas coisas e seguir certas regras de comportamento. Essa crítica, a forma como a sociedade trata as mulheres, vai estar expresso até mesmo no nome da personagem. Esse nome que eu falei, Neiva, ele só é revelado no texto extra que o autor coloca, que o Patrick escreve sobre como que ele elaborou, né, como que os dois autores elaboraram essa história, como chegaram no que a gente vê aqui nesse volume. Até então, durante toda a história, a gente acompanha a personagem, mas a gente nunca sabe o nome dela. E isso demonstra um pouco desse apagamento que ela acaba sofrendo. É uma violência, então, a gente interage com essa violência constante, uma violência velada, ou às vezes uma violência mais explícita, de relações interpessoais, o marido dela, a obrigação dela como mulher de ter um filho, de ser obrigada a cuidar de um filho que talvez ela não estivesse preparada ou nem quisesse ter, e depois ocorrem coisas ao longo da vida que você não tem controle, mas a mulher vai ser sempre cobrada por ter o controle daquele acontecimento. Bem, no meio desses capítulos coloridos, a gente vai acompanhar outros personagens, como o próprio um dos filhos dela, que no futuro, né, com ele mais adulto, a gente acaba percebendo que mesmo que ele não nutra ou não se lembre de tudo que tem acontecido nesse passado de violência, seja violência pelo abandono, seja violência mais explícita que parte do pai dele, ele leva essas cicatrizes, né, dentro dele, são expressas de formas variadas. Aí a gente vai acompanhar isso. E eu tentando desviar de várias descobertas, que é interessante ver e é interessante sentir no momento que você está lendo cada uma das... você está lendo essas páginas. Então a gente acaba imergindo numa narrativa que é bastante melancólica. A própria narração é feita em primeira pessoa pela protagonista, e a gente vê o sofrimento dela. Normalmente, o que a gente acompanha, a parte gráfica, essa parte mais monótona do dia a dia dela, arrumando a louça, andando de um lado para o outro, mas o texto dela é o texto da lembrança da violência. E eu não diria nem antagonismo, né, entre imagem e texto, mas essa complementação. Porque, bem, se ela sofre toda essa violência que está expressa ao longo dessa descrição, dessa narração em primeira pessoa, um tipo de violência, ou melhor, um tipo de texto que é um dramático romantizado, né, ela passa
a emoção sem falar diretamente o que ela passou, o que ela sentiu. Mas a gente tem que entender as entrelinhas, muitas vezes, do que de todos os dos meandros dessa violência que ela estava sofrendo. O presente, que é aquele que a gente acompanha, que é desse cotidiano dela solitária, também é uma parte dessa violência. Então as duas coisas se complementam. Elas contam histórias diferentes, de certa forma, elas contam momentos diferentes, mas elas se complementam numa única história de melancolia, de uma pessoa destruída. E essa pessoa destruída reflete também na própria forma como os dois autores eles apresentaram a sua história, o seu quadrinho. É uma narrativa bastante fragmentada. Ela é intercalada, como eu disse, de momentos em branco e preto, momentos com um monocromático colorido. E isso expõe justamente cada um dos sentimentos que ela vai passando ao longo do tempo, cada um dos sentimentos que ela acaba enfrentando, seja ela ou seja o filho dela, quando a gente vê o que acontece com um dos filhos. É uma reconstrução da memória, de certa forma. E enquanto a gente observa esse caminho para a morte inevitável, é muito complicado falar sobre essa revista, e ler essa revista foi bastante pesado, porque praticamente o que os autores trazem é uma personagem, é uma mulher que ela foi completamente destruída ao longo da sua vida, e ao ser destruída, ela aceita as coisas como com apatia. Ela já está. Ela já não tem mais alma, né, falando de um ponto de vista mais filosófico. Ela já não é mais ninguém. Ela parece estar só fazendo o cotidiano, o que ela faz todos os dias, esperando que uma hora ela vai morrer e talvez ela tenha paz e talvez ela descanse. Né? Essa apatia pela morte inevitável que um dia vai chegar. Então, aqui a gente não está acompanhando uma heroína que vai se rebelar contra as leis do patriarcado. Não, é uma mulher como muitas que a gente conhece ou que ainda vivem, né, no dia a dia, nas cidades, fora das cidades, que ela não consegue se rebelar contra a subserviência que os papéis sociais lhe impõem. Ela não consegue se rebelar contra a violência, contra a maternidade, aceitando tudo e sobrevivendo até um dia que ela vai deixar esse mundo. Avisos de gatilho são vários, né? Embora a gente não trate de uma forma tão gráfica diretamente, né? Mortes gráficas, não tem violência, ela não é um quadrinho gore, mas ela é bastante melancólica e destrutiva na forma como o texto acaba se desenvolvendo. Bem, o volume ainda tem dois textos, um deles, como eu falei, do próprio Patrick Martin, que vai falar sobre esse desenvolvimento, como que eles criaram a história, como poderia ser várias outras coisas, e todas essas outras várias coisas, elas podem ainda vir a serem criadas, e a gente lê narrativas talvez até menos pesadas. E tem um texto, uma reflexão muito interessante do Márcio Cardoso, que ele é um sociólogo, professor de ciências sociais e pesquisador nas áreas de gênero, religião, política e cibercultura, desenvolvendo justamente essa questão. Ser mulher é sofrer. E qual que são os pesos que a sociedade coloca para esse papel social. Enfim, não é uma revista das mais fáceis de ler. Ela tem esse lado dramático, ela é essencialmente um drama de uma pessoa, um drama que reflete a vida de muitas pessoas, e tem um texto que também não é um texto literal, um texto de fácil assimilação. Dente de Leite, bem, se vocês gostaram, é isso, não sei mais o que comentar sobre ele, sem entrar em desenvolvimentos maiores de spoilers, mas também a história não é sobre spoilers. Enfim,
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Press Facebook. Me sigam no Instagram, no @pressogaudio, onde eu falo sobre filmes e séries quase todos os dias. Com resenhas novas, tenho Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu e amigos meus a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos. Faz entrevistas, tem várias recomendações, então procura no Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio. Link da Amazon. Dente de Leite vocês encontram pela Amazon, inclusive eu comprei lá faz pouco tempo numa promoção, tava mais 50% de desconto, valia muito a pena. E realmente foi uma pancada que, não é, ok, a gente não gosta de receber pancadas, mas é uma pancada muito boa, porque a história é bastante interessante. Enfim, compre pelo link da Amazon, ajuda muito o canal a trazer sempre coisas novas. Por enquanto, eu vou ficando por aqui. Comenta, a gente conversa nos comentários, até mais, e bons quadrinhos.